Família, como é que vocês estão? Fala pra mim. Bem demais? Vamos de meme Steel Wheel só pra dar aquela coisadinha no fim da semana? Que coisadinha? Você me pergunta? Tem várias interpretações aí. Vambora. Desculpe a qualidade, espero que ele goste. Claro que eu gosto. Claro que eu gosto. Olha que lindo, mano. Olha o Clauzinho com a raposa que eu dei pra ele. Meu olho tá até brilhando assim, de olha que orgulho do meu filho, que só apanha, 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 apanha e ainda estuda. O mais engraçado dessa foto é que em 1947 a gente já tava tirando selfie com o iPhone 11, ó. Quem que fez isso? Carol Oliotti. Obrigado. F pelo moletom da NASA. Ah! Não, eu não tenho moletom da NASA, mas eu tenho outra coisa da NASA, ó. Camisetinha da NASA, ó. Tá vendo? Quer uma estampa maior da NASA? Tá nas costas, pai. Eu tenho muita coisa da NASA, velho. Só falta eu ir pra NASA, né, mano? Só falta eu conhecer a Lua com eles. Guardo todo o meu material pra ir embora. Alguém me devolve a caneta que eu emprestei no começo da aula. Que merda, depois que eu fechei a mochila. Era esse meu dilema na escola também, mano. Por isso que a única coisa que eu deixava pra fora era o meu estojo. Porque eu sabia que tinha uma caneta de três cores ali com o Gabriel. E aí demorava. Ô, gente, ó. Eu copiava rápido, eu escrevia rápido. Mas as pessoas que eu emprestava o material, não. Aí ficava eu com a mochila fechada. Mas com estojinho. Só um estojinho aqui, mano. Aqui na mesa. Que inclusive era esse o estojinho que eu tinha na escola. O Klaus, com óculos do like. Nível 2. Meu Deus, Klaus. Deixa eu até botar aqui em homenagem ao Klaus. Boa, Clausão. Foi bem difícil fazer. Toma com carinho, Ted. Obrigado, Maria Clara. Ted, tô procurando animadores e também amo arte psicodélica. O subreddit depois disso. É, que virou uma biblioteca de pessoas que fazem animação ou desenhos, tá ligado? Que vocês botam tudo aqui, ó. Eu mostrei muito na primeira semana. Aí depois eu parei um pouco. Falei, ok, já consegui já as pessoas que eu queria. Agora, esse Reddit não é o LinkedIn ainda. Fiz o Ted versão real. Espero que gostem. Meu Deus. Meu Deus, mano. Me parece uma pintura que você fez numa tela. Ou é de computador? É digital isso aqui, mano? Nossa, sei lá, mas tá muito bonito. Vocês estão muito talentosos, hein, ultimamente, mano. O que mais tem aqui no servidor não é nem mais meme, parece que é mais arte. Tem que ter mais graça, tem que fazer piada. Parabéns, Ted, por ser um bom pai. Ódio, preconceito, solidão, bullying. E eu aqui protegendo o Klaus disso tudo. Eu tento, pelo menos dentro de casa ali, eu tento ser o melhor pai possível, mano. Proteger ele de tudo. O problema é quando ele vai pra escola. É ali que ele chora e o pai não vê. Médico, você só tem uma hora de vida, eu. Uma hora das sobrinhas do Ted falando, ô tio Lucas. Inclusive, eu joguei PKXD com elas esses dias. E foi muito bonitinho elas me chamando, quer ver? Elas me chamaram assim, elas me chamam do nada pra jogar. Lucas, se você tiver um pouquinho de tempo, você pode jogar PKXD? Essa é a Laura falando. Aí depois veio a Lívia. Ô tio Lucas. Não, a Laura também. Quando você for jogar PKXD com a gente... Não, é a Lívia mesmo. E vai aparecer lá uma nova atualização, eu e a Laura tá nela. É só clicar nela que você já começa a jogar o jogo com a gente. É. Se tiver tempo. A minha mãe, se tiver tempo, filho meu, não quero atrapalhar, não. Lucas, Laura. A gente pode brincar de pique-esconde e pega-pega no PKXD. Mano, é muito divertido, porque elas inventam umas brincadeiras que não existem no jogo. Não tem um minigame de pique-esconde. Mas a gente brinca de pique-esconde. Eu vou lá, fico olhando pra trás com a câmera, aí conto até 10, aí elas se escondem. Aí a regra é, na hora que eu acho elas, eu preciso ir correndo até o pique de novo e bater. E daí eu ganho. Se ela chegar primeiro, ela ganha. Eu acho que essa é a regra do pique-esconde mesmo, né? Não precisava explicar. Mas voltando aqui, uma hora das sobrinhas do Ted falando do tio Lucas. Deixa eu ver. E tem mesmo, mano. A gente não ganha, é porque a gente já chegou no fim. Ô tio Lucas. Tem mais uns dois, ô tio Lucas, aqui nesse vídeo pra você adicionar lá, tá? Ô tio Lucas. O famoso, o histórico dele. Qual que é? O que fazer se meus inscritos gostam mais do meu cachorro? Isso não é verdade. Tô bem seguro em relação a isso, tá? Como tratar calvície? Isso não é verdade também. Tô bem seguro em relação a isso. Como refutar todo mundo? Se você pesquisar isso no YouTube, você vai ver um vídeo meu, tá? Porque sou eu que explico como refutar todo mundo. Quem é esse tal de Ted Games? Não tem por que eu pesquisar isso. Como fazer meu cachorro vir quando eu chamar? Isso é uma dúvida que eu realmente preciso ir atrás, mano. Como melhorar a autoestima após ser chamado de mendigo? Como melhorar a dicção? Tá cheio de gracinha, né? Né, JR? Tô te vendo com essas suas graças aí. Nossa! Ai! Olha ele com a bota. Depois que eu dou tantas botas pra ele, mano, pelo menos agora ele pegou, né? Tipo, ele gostou pelo menos de uma. Pato Emo, eu vou te dar um presente, velho. Vou te dar um coraçãozinho.
Toma. Lindo demais, meu Deus. Aí depois de tanta bota que o Klaus pega, ele abre isso aqui, ó. Loja de sapatos do Klaus. É a loja mais variável que tem, né? Com várias opções. Várias opções de uma bota só. A única coisa que muda é o tamanho dela, né? Eu indo assistir o vídeo comendo. O vídeo. E eu postei um recentemente também, que eu peço até desculpa, mano. Vou dar uma maneirada nesses tipos de vídeo, porque eu sei que vocês assistem comendo. E aí era basicamente um vídeo de um cara que fazia tapioca com as casquinhas do calcanhar dele. Aquilo ali foi pesado. Não faço por mal, tá? É que eu esqueço. Tem gente que assiste comendo, né, mano? Parei, que ele foi o último. Ted falando que quando o nosso Reddit completar um ano, ele vai reagir os melhores memes. Completou um ano. Os melhores memes, eu já vejo todas as semanas. Toda semana eu gravo aqui e vejo todos os memes de vocês. Então, os melhores de todos já estão aqui, ó. Já estão aqui pra vocês. Ted posta vídeo novo. Ah, alguns bears indo ver só pra achar brecha pra refutar. Nem é mais divertido pra vocês. Agora virou um trabalho, né, mano? Preciso refutar o Ted. Mas por enquanto não tem nada, mano. Hoje não teve nada. O que vocês acham sobre isso? Estou aqui pra defender o Ted contra esses refutamentos. Se você tá pensando em me refutar, me marca no meme que eu refuto o refutamento. Eu tenho um segurança. Obrigado, Practical Bake. Me protege, tá? Eu quero. Quero que você me proteja. Então, vou ver. Se tiver uma refutação aqui, eu vou ver se ele vai me... Ou ela, né? Vai me defender mesmo. Eu quero ver, mano. Vamos nos juntar contra os refutamentos com o Ted. Obrigado, Taizinha. Olha aí. Seria uma boa. Não vou reclamar. Alguém me liga. Eu esperando a ligação cair pra dizer que eu ouvi. Sim. Ah, eu odeio atender telefone, mano. Eu odeio atender o celular. Então é exatamente assim que eu sinto, mano. Porque também você não pode simplesmente desligar, né? Aí é um pouco chato. Então você espera a pessoa desligar por si só. E aí você fala, ah, tava tomando banho. Ah, tava esquiando. Não vi, tava esquiando, desculpa. Mas não desliga. Eu entrando no Reddit do Ted pela primeira vez. Sejam bem-vindos, tá? Inclusive, link aqui na descrição pra vocês entrarem. Entra lá e brinca. Vota se você gostou dos memes. Comenta se você tiver algo pra falar. Faz os memes se você tiver uma ideia boa. Mas participa, mano. É importante. Aqui a gente se diverte. Menos quando vocês me refutam. Que daí eu sou obrigado a partir pra ignorância. Não ignorância, mas pra defesa. Top 5 maiores gênios do mundo. Leonardo da Vinci. Stephen Hawking, né? Isaac Newton. Albert Einstein e Klaus. Você sabia que os ouriços hibernam? É verdade, eles soltam umas dessas do nada. Mas é do nada, mano. Você tá de boa, ele... Você sabia que os ouriços têm espinhos? Klaus, sabia. Sabia. Que é isso? Ah, meu pai! Ninguém nunca te desenhou meu pai. Eu vou mandar pra ele. Ele vai gostar. Quem fez isso, mano? Fit, Chip. Obrigado, mano. Vou mandar pro meu pai, ele vai gostar. Ah, tem mais aqui. Tem mais aqui. O melhor é o diálogo do rato. Os detetizadores. Não. O detetizador. Eu não fui, não. Focado em nada. Tá olhando pro monitor, mas não tô pensando no monitor. Que delícia, mano. Se pudesse viver assim o tempo todo, uau. Ah, eu sei que vocês vão falar. Era um maluco que tava tocando violino na rua. É violoncelo. Tá bom, mano. Eu não sei. Me desculpa, não tenho tanto conhecimento assim, mano, com a arte da música. Pra mim, tudo que tem esse formato é um violino. E o que que o violoncelo é? Um violino grande. Tá bom, eu sei. É um violoncelo. Vocês então ela, tipo, entrou na brisa do maluco e foi. Deixou o som levar, ó. Boa, violinista. Ó, pra você ver como que a pessoa é, né? A pessoa só quer apontar o meu erro, mas não quer me ajudar a crescer. Porque em momento algum ela falou qual que é esse instrumento então, né? Eu que tive que pesquisar e ver que é violoncelo por mim mesmo. E quem toca violoncelo é violoncelista? Quem toca violoncelo é João Gilberto. Entendi, mano. Falei errado, falei violinista, mas era João Gilberto. Desculpa. Meu Deus, parece que estou preso no meu quarto. Que é? Ah, não tem porta. É o meme do... Você não tem esse problema, você não vai precisar usar o meu life hack, tá? Porque você não tem porta, então... 6 que me fazem ser uma pessoa assim, tá? Presta atenção nos detalhes. Todos os vídeos de memes Tio Will, você não vê um sorriso no meu rosto, na thumbnail e no título. Por que será? Agora vocês vêm falar pra mim, Ted, a culpa é sua? Eu respondo. Não, né? A culpa, ó, de quem que é, ó. A morena bacana. Deixa eu ver aqui esse cachorro quente que agora lançou. Novidade, cachorro quente doce, que olha. Que bonitinho. Pãozinho, salsichinha e match. Match aqui, ó, é cobertura de chocolate. É. Oh, delícia absoluta. Não sei por que eu falei a palavra absoluta. Se a pessoa não colocou sal na salsicha, talvez não esteja ruim. Ô, mano, eu fiquei com vontade de lançar uma blusa dessa, hein? Olha, uma blusona preta, completamente minimalista, só com um logo aqui, ó. Caramba, velho, você me deu uma ideia. Médico, você só tem uma hora de vida. Eu. Uma hora do Ted tossindo.
Engasguei sozinho. Ah! Like songs looking at me. Era pra ser só uma tossidinha. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Ai, família. Nossa, eu vou dar um like aqui, vai. É que tem um canal disso, né, mano? Uma hora de TED. Caso você tenha uma hora sem nada pra fazer, você fala, ah, deixa eu ver o que vai me acalmar aqui. E aí você escolhe aqui dentro dessa biblioteca imensa. Quando o Lucas começa um assunto e do nada termina com... Outro dia a gente fala sobre isso. E esse dia nunca chega. Tá, qual que era o assunto que eu tinha falado mesmo, que a gente falava sobre outro dia? Sobre minha barba, né? Tá, vamos lá. Deixa eu terminar sobre esse assunto. A questão é a seguinte, família. A barba da gente, ela vai crescendo até um certo nível. Tá vendo que aqui, ó, ela fica nessa posição. E aí, quando ela cresce, o que acontece? Ele simplesmente abre aqui toda a posição. Entenderam agora? Tá? No outro vídeo eu termino um outro assunto que tá pendente. Eu não esqueço. O TED, toda vez que eu decido assistir ele na sala. Profunda crise ética, moral, pega no meu pai. Nossa, ô presidente indelicado, o que é isso? Não acho graça dessas coisas, não gosto. Pega no meu pai. Senhora, eu vou na cozinha pegar um copo d'água. Ah, não, eu não tenho mãos. Tadinha. Vamos lembrar do conselho do Ted. Ah. Vamos pegar um sliba. Você tem aí? Pobis, acabei de lembrar, eu não tenho sliba. Oh. É porque você não comprou. Link na descrição ou arrasta pra cima pra comprar. F1, o que o Ted achou que era? O que realmente era? Ah, tá. Agora entendi. Entendi. É que eu não tinha entendido outro meme, porque eu não achei que vocês tinham esse tipo de mentalidade. Mas aí depois me explicaram, entendi. Oh, estou preso no quarto. Mais um da saga. Você conseguiu um... Oh, a maçaneta. Oh, continuo presa no quarto. Talvez num próximo vídeo de Life Hack eu pense, tá? Numa estratégia. Aí eu lanço a versão 2 do... Tá, pode deixar. Ted Silence, demorou muito, família. Tem dias. É só um vídeo que eu não falo nada. Ai, deixa eu ver de novo. Que agonia. Fica só os barulhinhos de boca, né? Rafael, boa, vou te dar um prêmio pela... Toma um presentinho, vai. Ah. Ted estranho. Ó, o Bet aí de novo. Ah, o Bet agora tá com uma outra pegada. Porque ele tá fazendo esse fundo sólido aqui, ó. Nossa, velho. Que coisa absurda, velho. Que coisa linda. Uau, deixa eu te dar um prêmiozinho, né? Faz tempo que eu não dou um prêmiozinho pro Bet, mano. Eu vou dar aqui um prêmiozinho pra ele do óculos do Leak. Parabéns por ser você. Bom demais, velho. Uma receita de bolo simples e fofinho. Ok. Quando a chapinha sai fumaça, a maioria das vezes é porque o cabelo tá sujo. Ou quando tá desligado, talvez. Sai fumaça de chapinha desligada. É porque não saiu... Mano, pela... Não, é sério, vocês estão se esforçando demais. Não saiu fumaça da chapinha. E aí foi isso que eu disse. Eu falei, não saiu fumaça, porque talvez estivesse desligada. Você entendeu, mano? Vamos lá. Advogados? Deixa eu ver, cadê meus advogados? Não tô vendo. Cadê? Cadê meus advogados? Cadê? Mano, eu acreditei neles. Eles não vieram. Não. E agora? Será que eu consigo me defender sozinho? Já me defendi, né? Acho que tá muito mais do que explicado. Mas das próximas, eu vou simplesmente ver a reputação e fazer assim, ó. Advogados. E aí eu quero ver uma defesa, tá? Mais uma nova criatura misteriosa apareceu na internet. Olhe bem pra essa foto e me diga o que acha que é isso. Um monstro? Um animal bizarro? Um chupa-cabra? Chupa-cabra não. Sou mais conhecido como chupa-cu. Bonito demais. Gabriel, bonito demais, mano. Bonito. Eu gosto de pixel art. Lindo, lindo, lindo. Seria que o ideal é Ted vendo os Bears tentando refutar ele pela 20ª vez, né? Porque refutar mesmo, que é bom, não vi. Olá, Lucas! Lá vem yes, eu de novo. Lá vem eu de novo. Que é isso? Não. Que é isso, cara? Que é isso? Os mendigos olhando na rua assim, ó. Todd! Sim! É isso aí, Lucas! Peraí, a Todd tá fazendo publi agora com o Capitão América? É a collab agora com a Marvel? O que que é isso? Esse é bom, velho. Bom, isso entraria ali na primeira opção também. Que ele tem um gosto encorpado, assim, de picante.
Entendi seu nick agora, de inimigo do Ted. Entendi. Ted 2017. Meu conteúdo é original. Meus fãs me amam e eu sou desejado por todas as mulheres. Ted de 2021. As luzes não me obedecem. E os meus fãs não me amam mais, tá? Lucas! Ah, lá vem ele de novo, mano. O que você quer, capitão? Xbox não! PlayStation! Isso aí, Lucas! Quem é o Lucas, né, que tá querendo destruir o Nescau? Tá querendo destruir o Xbox? O que que o Lucas tem contra essas marcas, velho? Não tô entendendo, mano. Tanta coisa mais importante pro Capitão América fazer, né? Salvar o planeta Terra. Ele tá fazendo isso aqui, ó. Quebrando o Xbox. Prioridades. O tema aqui hoje é puro brilho. Qual o seu miojo favorito? Já sei, é camarão. Aqui vira temaki. Chora, concorrente. Puta, esse cara falando é muito bom. O miojo que ninguém esquece, agora com gostinho de alho. Sabe por que tem fila? É. Porque além de camarão, tem mais 10 sabores. Prove você também. Que comercial é esse? Apareça! Eu quero 10. Tem 5 aqui, cara. É, gente? É! Maquiojo é de miojo. Nossa! Que delícia! Deixa eu ver se eu entendi. Ele abriu uma temaqueria de miojo. Primeiro que já tá errado aí, mano. Você não come temaki com macarrão. Segundo, quem é que vai sair de casa pra comer miojo na rua? Foi isso, mano. Por hoje é só. Bom demais, velho. Obrigado a todo mundo que participa. Eu falo zoando aqui, tá? Que eu saio daqui chorando e tal, mas é muito pelo contrário, mano. Só do fato de vocês estarem gastando um pouquinho do tempo de vocês pra fazer uma coisa pra mim, pra nós, né? Já fico muito feliz. Então, muito obrigado. Um bom final de semana pra vocês. Curtam, sejam felizes e até segunda-feira. Tchau. Mas eu tenho outra coisa da NASA, ó. Lá vai eu ter que fazer isso agora.